medicações para dores crônicas associadas a DTMs que não respondem a medicações mais conservadoras, costuma prescrever ADT, que é a antidepressivo tricíclico, como atriptilina. Isso. Rosemary, para dores crônicas eu gosto muito de amitriptilina e Pamelor. Tá bom? Eu não vou falar de dosagens aqui porque tem muitos pacientes que assistem essas aulas e pode ser que eles podem começar a tomar medicações de forma alterada. Então, Rose, pergunta lá no nosso grupo da capacitação DTM Fácil que eu te falo exatamente. Mas são doses baixas. Eu gosto muito do Pamelor, que é a nortriptilina. Para dores crônicas tem resultados muito interessantes, tá bom?